que a gente acabou de comprar os bilhetes e aí a gente ganhou o mapa informativo e o mapa do parque, pra ver onde estão todos os bichos. O que vai fazer agora? Ir no zoológico. Será que é zoológico? Qual que é? Olha a vista da janelinha do quarto. Nada mal, né? Será que a gente consegue chegar lá? Olha isso, cara. Não para mais de subir. Aí tem que conseguir chegar, né? Enfim, a gente vai é uma espécie de um zoológico aqui, tá? Que tem até lobo. Falei pra vocês que eu ia mostrar, ia filmar. Então, vamos lá agora. Presente de aniversário da dona Violetinha. Né? Vamos lá? Vamos embora. A gente tá arrumando aqui, já tomamos café e dá-lhe. Alguém tá sem cinto, né? Tá sem cinto, filha? Não! Tá partindo lá pro parque. Como é que é o nome? Parque Animaler. Acho que é Parque Animaler o nome. E são 23 minutos pra chegar até lá. É perto da casa onde a gente tava antes, né? Vamos lá, hoje o dia tá épico nas montanhas lá. Vou mostrar pra vocês depois, tá? A gente ia só amanhã, né? Só que a previsão achou. Ah, né? É verdade, verdade. Previsão lá. Porque amanhã é aniversário da Vi, né? Então a gente ia lá pra comemorar. A gente vai lá pra comemorar o aniversário dela, mas. Como amanhã é previsão de chuva, melhor. E hoje já de uma vez e aproveitar, porque chuva e frio, meus amigos. É diferente do Brasil, tá irmão, né? Chuva e frio é diferente do Brasil. Aqui é frio de verdade, né? Se lá tem a lua e lá tem o sol, o que que tem agora lá no Japão? Isso é o que que eu quero que alguém me explique agora, o que que acontece? Óbvio, tá marcando que tá sem cinto. Ah, mas eu tô com cinto. Esse carro doido, tem sensor até na bunda do carro. Nossa, tá lindo, né, amor? Tá. Cinto, tá? Botou por cima certinho pra botar, né? Ok. Ontem a gente foi na farmácia, aí tinha um... Você lembra que aquele tiozinho tava na nossa frente? A gente deixou ele passar, na verdade. O cara tava esperando na farmácia, tava uma fila gigante. E aí ele veio assim, como é que ele falou? Esqueci como é que ele falou, sou aposentado. Sou no pensione. Sou no pensione. Ele falou que, tipo, eu não tenho pressa, tanto faz pra mim. Aí eu falei, não, mas pode ir, filho. Falei assim em português. Igual aquele cara lá que falou as coisas. É, tem um cara no TikTok que a gente vê que o cara fala tudo em português. O cara faz entrega. Ninguém se perdeu. O cara faz entrega. Na Austrália, né? Na Austrália e fala tudo em português para as pessoas, tipo. E as pessoas. Se vira. Olha aqui, a maioria das pessoas param na faixa. A maioria das pessoas é bem educada. Não é uma regra, mas a grande maioria para. Tem
distância, assim, da realidade deles aqui, né? Tipo assim, a gente vê lá no Brasil galera com skate, com prancha de surf, né? Seu Chico ali, que é pertinho da nossa casa. E aí a gente vem pra cá, os caras com esqui no carro. Tipo, lá no Brasil é só prancha de surf, né? Nos rec. E aqui é só esqui e snowboard em cima dos carros. Se a gente ver um, eu vou mostrar pra vocês. É muito massa. No Brasil, só skates. É, o que a gente vê em cima dos carros sempre é boas essas caixas, né? O pessoal viaja muito e leva essas caixonas. Porque aqui tu não pode socar o carro de mala. E no Brasil também não pode, né? Tipo, ficar com tudo fechado ali atrás dos vidros. Só que no Brasil a gente faz isso, né? Mas aqui tem... tu é multado. O próprio pessoal do aluguel do carro fala. Tu não pode colocar as malas, tipo, até em cima, pra tapar a visão. Nossa. Que lindo. Monte Blanc. Monte Blanc é pra lá. É reto aqui. A gente vai levar vocês lá. É pertinho aqui. Quero ir em Courmayeur, que é lá onde acontece a UTMB, que é a prova mais importante do trail no mundo. Como se fosse a Fórmula 1 da corrida de montanha. Acontece aqui. E aí nós vamos até lá. E tu vai correr nela? Um dia eu vou. Aqui é, qual que é a cidade, amor? O nome? Aqui é Sarre. S-A-R-R-E. Eu já subi aquelas montanhas ali à direita. Tá aí, o cara tá mostrando. O italiano brabo aí atrás. Os caras têm pressa, mas tem radar em tudo, eu não vou acelerar. Que mora ali do lado, né? Onde que tu mora? Ah, ali do ladinho do castelo, ali. Ali é das cabras lá, né? Que lindas. Não dá pra ver o cara no meio das cabras. É, é outra cabra. Bonita aqui também. Tamo chegando. Tamo chegando. Tem umas curvas sinistras, né? Passei de escola. É. Aqui passa o Giro de Itália, tá, pessoal? Das provas mais importantes de bike, se não há mais importante. Tem o Tour de France também, né? Acho que é mais importante que o Giro de Itália, mas enfim, é uma das provas mais punk rock de bike que tem. Casinha. Chegando já. Me fala que o parque é na sombra.
sei, tem aqui embaixo. Aqui embaixo? Vai, Zobedza. Vai, Zobedza. Aqui é o lugar pra fazer piquenique. Olha ali, cara. A neve tá ali. Deixa eu ver quantos dias tu ia estar. Ali já disse que precisa de pneu com coisa. Vê se sai no meio da estrada. 882 metros. Vamos, os batimentos baixaram, mano. Vamos lá. Vou tirar uma foto de vocês dois, hein? Não, filha. A gente deixou o carro lá em cima, que o parquejo tava cheio ali. Eu acho que é por aqui, né, filha? Eu acho que é lá pra cima, filha. Eu acho que sobe, eu acho que vai lá pra cima lá pra ver os bichos. Tomara que seja, porque a gente veio pra treinar, né? Porque... Opa, tem um caminho certo lá na casinha. Ah, é, ó, o pessoal andando lá. Deixa eu dar um zoom. A gente tá chegando ali, que tem um mapa inteiro aqui, ó. O mapa da... Não, isso aqui é da cidade, né? Eu acho. Sei lá, que lugar pra botar as bikes elétricas. Bora. Ó, aberto de abril a dezembro. Horário das 9 às 18. Tem umas plaquinhas explicando sobre as plantas. Amor? Aquelas punks. Tu gosta? Tá tudo meio morto agora aqui. E vai onde, pessoal? Vai demorar. Caraca. Ai, meu Deus do céu. Eu também quero um ursinho. Olha isso. Que linda! Eu também quero várias. Olha que vi! Que massa, né? Que linda! Sim. Nossa, que legal. Que lindo, né? Mãe! Eu vou estar em casa. Mãe, eu vou comprar ali o bilhete, amor. Sling. Pai. Depois. Vamos tocar em lá. Olha o chaveirinho. A minha raposa. Aí, bota. Não. Sono 30, grazie. Vai. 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 A gente acabou de comprar os bilhetes e a gente ganhou o mapa informativo e o mapa do parque pra ver onde estão todos os bichos. E aí ganhamos também aqui a localização certinha, né, pra quem quer. Tem o código de QR Code. E a gente ganhou um monte de desconto também aqui. Quero ir aqui. E a Vi tá esperando pra ir no banheiro aqui. É. Aqui tem que ter banheiro também, porque ficou esse frio. Calma, não queria cair, velho. Olha, isso aqui é pra tirar a sujeira do pé depois. Muita nutelagem, né? Aí aqui tem as plaquinhas. Esse aqui é o porco espinho, né? E Richo, com nome e todas as informações dos bichos. As duas estão lá, já. O parque é todo protegido. Cadê o bicho? Tá aí, Vi? Tá mocado, né? Ah, ele tem uma toquinha ali. Provavelmente deve estar mocado. Ah, tá. Tem passagem por aí? Ah, é. Não dá pra ver, pessoal. As pegadas, amor.
pegada de cada bicho. Capriolo. Tá certo, hein? Capriolo. Ó, do cervo. Ah, agora eu já sei, então. Vou filmar todas pra mim saber certinho quando estiver no meio do mato. Isso aí é o que, filha? Tinguiale. Ah, porco do mato. Vou filmar de perto isso, porque você não precisa saber. Tinguiale. Diz que eles são brabos, né? Eu já sei o que é. Volpe. Isso é de raposa. Pequenininho, né? É. Isso aí. Lepre. De coelho. Que? Lebre, né? Engraçado, né? É. Ó, não pode correr e não pode berrar. O que, que é isso? Stambeco. Ah, é aquele grandão, vi. Aqui, ó. Essa cabrona. Stambeco. Tudo meio parecido, né? Acero di Monte. As corujas aí. Tem, inclusive, a do Harry Potter ali. Coisa mais linda, cara. Muito bonita. E não pode correr, vi. Eu não tô correndo. Civetta delle Neve. Que lindas. Nossa, é muito lindo. Parece que é de mentira, cara. Parece muito que é de mentira. Essas aqui estão se escondendo. Que lindas. Tá desbaratinando aqui. Barbagiani. Lá no cantinho, lá. Bonitinhas. Bem encolhidinha. Nossa, essa aí tá. Esse aqui é o coruja real. Gufo reale. Que linda. Ó, essas daí elas ficam soltas, ó. No parque. Coisa mais linda. Você brava, né, mano? Você brava. Não. Cervo, galera. Olha a pegada do bicho. Todos os bichos têm a pegada. Vem. Vem com Caraca. Coisa mais linda. Ó, um cervo vegano, pessoal. Você vai segurar, né? Ó, o Brilho pegou o cervo, pega aí. Caraca, pesado, galera. Deve ser tranquilo, uns 4, 5 quilos. E olha só. É muito lindo. Meu Deus, é muito grande, né? É. Esse aqui é de um desenvolvido, né? Esse ali é a evolução. Comecinho deles. Até lá. Final. Mais desenvolvido. Ó, a fêmea lá, mano. Esse aqui deve ser o macho, né? É um zoom aí. Ó, lá em cima tem as fêmeas, ó. Tá mais de boa. Que eu acredito que seja, né? Porque não tem chifre. Aquele ali tem chifrão. Cervo vegano. Olha aí. Olha aí o porcão. É, tá farejando alguma coisa. Olha aí o cara. Já pensou em encontrar um bicho desse aí? Olha ali, amor. É cheio ali. Mamma mia. Dizem que é cheio aqui nas trilhas desse bicho. Tinguiale. Nossa, olha o tamanho daquilo lá, amor. Mamma mia. Era pequenininho assim, né, amor? É, e o do Brasil não é igual esse daqui. Esse daqui é mais perigoso. Mas eles não têm chifre, pai. Tem dente? Nossa, olha o tamanho daquilo. Olha os dentes dele, viu lá? Uhum. Olha o tamanho desse cara aqui em comparação com os outros, galera. Esse filhotinho, tem uns outros grandes lá, mas esse aqui é um monstro. Tem um de boa ali.
Ah, só tranquilo, né, irmão? Não quer guerra com ninguém. Os pequenininhos, pequenininhos. É verdade, ó. Esse aqui é o capriolo. Cabrinho um pouquinho menor, né? Tá bem certinho, ó. Ó, primeiro vem esse veludo aqui em cima. Aí depois cai o veludo. E aí vem esse aqui. Deixa o pai mostrar aqui, foi. Será que é esse? É esse, né? É, esse aqui mesmo. Olha só, diferente esse aqui. Aham. Uhum. Isso é um galho de árvore mesmo, né? Uhum. Tá ali deitado, bichinho. Olha a lebre lá, pessoal. Escondidinho do frio. Meu Deus, eu não vi. É. Tem sim lá embaixo, pai. Tem a plaquinha dele com o nome? É. Não sei qual que é esse aqui. Ele tá junto com o servo, eu acho. É. Bonito. Não sou não, eu acho que... Nossa, que linda. Essa é aquela que tem um chifrão nervoso. É a cabra dos Alpes, né? Capra Ibex. Ó, eu acho que dava pra fazer um treino tranquilo aqui, né? Pena que não pode correr. Não. Que lindo, né, cara? Muito, ah, imagina, não, não. Se começar a correr aqui e berrar, já fica todo mundo, todos os bichos atiçados, né? Olha ali a raposa, galera. Dormindo dentro do tronco. Bem relax. Vem aí pro povo. Sabe o que eu lembrei, amor? Ah. Lá de Santiago, lembra do caminho de Santiago? Quando a gente viu aquela raposa? Sim, mas tava... ela era escura, né? Não é aquela. Não, era raposa? A gente tava descendo uma descidona gigante lá no caminho de Santiago. Não, mas ela não era laranjada assim, não. Claro era que era, amor, só que ela tava bem de longe, ah, não dá pra ver. Ah, tá. Tinha uma plantação assim, a gente descendo no meio da plantação. Uma descidona. Dá pra ficar lá, lá ficar uma grade ali. Ai, Jesus amado. Meu. Dá pra avisar, tá? Tem lobo aqui mesmo nessas montanhas. Eu vou mostrar ali pra vocês. É, eu achei que era menor. Enfim. E aí a gente tava descendo com as bikes assim, num gás. E daí as raposas correndo assim. Viu, cara? Mas é lindo. No campo tava, né? É. Eu acho que sim. Tem nas árvores. Já vamos lá. Que lindo aqui. Olha lá. Esse é o lobo, galera. Acho que isso aí tá uma, tá, é uma loba, né? Tem cara de mal. Vamos ver se o macho vai lá incomodar ela. Esse mais droga que a fêmea. A fêmea fechada. Olha ali a carinha dele. Mamma mia. Que lindo. Acho que é as montanhas mais altas daqui. Olha um monte de milhas que eu falo pra vocês que eu quero subir. A hosta, a gente tá aqui. Nossa casa aqui, né? A gente tá agora. Esse é um meio que um 3,6 da região aqui. Bonito demais, né? Já tão lá de olho no lobo. Desculpa, amor, não entendi. Ah, como se proteger? Ó, o que fazer quando a gente se encontra com um lobo? Vou chamar aqui. Olha aí, galera. Macho e fêmea.
Mamma mia. É um pastor alemão grande. Pino Silvestre. É muito legal porque tem essas plaquinhas falando da vegetação local. Pelo menos pra mim é interessante conhecer um pouco da fauna e da vegetação. Ó, amor. Aqui de certo eles fazem algumas demonstrações, ó, porque tem uns negócios pra os bichos pousar, né? O que é aí? Ah, meu Deus, que bicho mais lindo. Ai, cachorro. Olha isso, galera. Que coisa mais linda. Nossa, que lindo. Ó, galera, pra quem quiser conhecer um pouco mais do parque, tá aí, ó. Nossa senhora, esse é o chifre do Stambeco Lecorna. Que evolução! 6 meses, 1 ano e 3, macho adulto. Ah, são anéis anuais, acho. Diz a idade dele, ó. Cerca elétrica, tem bicho solto aqui dentro, né, gente? Esse que tá solto é esse aqui, ó. Camocho. 7 anos e meio. Anzol aqui. Chegamos ao fim, galera. As cabinhas estão tudo ali. Agora a parte que a Violeta só estava esperando. Ela nem aproveitou o parque. Ela só rodou só para ir lá dentro do negócio comprar os bichinhos. Não tá nem aí. Vamos passar reto, mostra para ver. Falar que não dá pra entrar mais, pessoal, quando entra no parque. Ah, sim, sim. Acho que é aqui em cima, filha, pra sair. Não, pai, aí não é. Não? Ah, pra sair tem que passar ali, né? Ah, por aí. Dá licença. Obrigado. Falei que era Nutelice, né? Mas é uma boa. É uma boa. Sai, sujeira. Então não pode meter lá dentro, porque senão suja mais do que limpa. É, não vai sair muito bem. Quer um gelato? Tchau, Vi. O quê? Vocês sabem que a gente vai ver depois? Será? Sim. Brincadeira. E aí? A gente tem que passar por dentro. Qual vai ser? É verdade. Qual que ela vai escolher agora? Mostra pra galera o que tu comprou. Um lince. Um lince. Um bicho que não tinha aqui, né? Será que tem aqui na região? Obrigado. Fui obrigado a filmar essa BMW, cara, que olha esse modelo. Eu não tinha visto. Coisa mais linda. Bonito, hein? Esse foi o nosso passeio de hoje, galera. Parque
Animalier, Parque Animalier de Introt. E recomendo, tá? Muito de bicharada. Deu quantos quilômetros, sei lá. Quase 2 quilômetros. Acho que deu mais de 2 quilômetros, acho. Tô marcando no relógio aqui. Atleta que é atleta tem que marcar, né, filho? Tudo que faz. Vai na padaria, vai em algum lugar, sempre tem que marcar. É isso por hoje. Nem pensa. Só vai.